Rainbow Six Siege é um jogo que se recusa a morrer mesmo depois de 2 anos de lançamento. E realmente, com tantas atualizações e tantos conteúdos sendo adicionados ao game, fica difícil de esquecer deste título de peso da Ubisoft no mundo gamer. E para comemorar essas novidades, a Ubisoft está fazendo um mega evento neste final de semana, que você não pode deixar de participar e aproveitar. Olha só, entre os dias 24 de agosto e 27 de agosto, mais precisamente neste final de semana, começando na quinta-feira e acabando no domingo, você vai poder jogar Rainbow Six Siege totalmente de graça com os seus amigos e aproveitar o melhor do FPS tático da Ubisoft totalmente de graça. Como se jogar Rainbow Six Siege de graça não fosse bom bastante, a Ubisoft ainda melhorou o final de semana, porque olha só, além de você poder jogar o game de graça neste fim de semana, o jogo também vai entrar em um mega desconto. Neste fim de semana você vai poder comprar Rainbow Six Siege por até metade do preço. Pessoal, 50% de desconto nesse jogaço, não dá pra perder, né? E as novidades não param por aí, olha só. Neste sábado, dia 26 de agosto, você vai poder aproveitar para conferir o anúncio oficial da nova DLC de Rainbow Six Siege, Rainbow Six Operation Blood Orchid. Além de poder jogar de graça e comprar o game pela metade do preço, você ainda vai conferir o anúncio oficial da nova DLC do game. Sensacional, não é? Então, compartilhe este vídeo com os seus amigos e avise todos de que Rainbow Six Siege vai ficar gratuito de novo até o dia 27 de agosto para vocês poderem aproveitar a jogatina juntinhos, beleza? Para um resumo diário das últimas notícias do mundo dos games, é só checar o Central Point, aqui na Central. E para mais notícias gerais do mundo dos games, é só checar mais vídeos aqui da Central News, beleza? Pessoal, obrigado pela sua atenção, pela sua paciência. Eu espero que vocês tenham um ótimo dia e uma boa sorte nos campos de batalha. Eu vejo vocês no Rainbow Six.